para mostrar. Esse lugar é maravilhoso. Ignore meu cabelo. Mas é um mini vlog de como foi meu dia e, cara, muito tempo sem ir pra praia. Eu tô parecendo uma criança feliz. Demorei muito pra te encontrar. Agora quero morar aqui. Dá um oi, pai. Dá um oi. Achou do nosso passeio aí? Bom, aprovado. O que a senhora Cris achou do nosso passeio aí? Adorei. Bom demais da conta, só. Foi bom demais da conta. Cause after the after party.
when